essencialmente vegano. Biscoito Peta. Ingredientes: 1 xícara de polvilho azedo, meia xícara de água, 1 colher de sobremesa de óleo, 1 colher de chá de sal. Modo de preparo: ferver a água com o óleo, misturar o polvilho com o sal, jogar a água fervendo em cima e ir misturando com o garfo. Quando der, misture bem com as mãos. Faça os biscoitinhos quanto mais finos, mais crocantes. Asse em forno alto uns 10 minutos e bem rapidinho. Coloque separados na forma, pois crescem muito. Obrigado por assistir! Se gostou, deixe seu like.